Café com a Presidenta. Olá, você e todo o Brasil. Eu sou o Luciano Senchas e começa agora mais um Café com a Presidenta Dilma. Bom dia, Presidenta. Bom dia, Luciano, e bom dia a você que nos acompanha aqui no Café. Presidenta, hoje eu queria voltar a conversar com a senhora sobre a seca que ainda está afetando muito o Nordeste e o Norte de Minas. Olha, Luciano, a seca no semiárido do Nordeste e do Norte de Minas continua muito grave por causa da estiagem. Uma das piores dos últimos 40 anos. Eu tenho acompanhado de perto essa situação, Luciano, e ao longo deste ano autorizei várias medidas importantes para proteger a população que está sofrendo com a seca. Nós recriamos o Bolsa Estiagem, pagando R$ 400 reais para a população pobre atingida pela seca. Antecipamos o pagamento do Garantia Safra em R$ 680. Reais, e contratamos 4.082 carros-pipa para o exército distribuir água. Estamos construindo cisternas e recuperando poços artesianos de forma acelerada. Repassamos 115 milhões para os governos estaduais reforçarem suas ações. Nós estamos enfrentando o um problema com determinação. O prolongamento da seca vai exigir de nós. Mais medidas de apoio à população atingida. E é por isso que eu vou anunciar agora mais ações para continuar apoiando os brasileiros e as brasileiras que estão sofrendo com a seca. Que medidas são essas, presidenta? Em primeiro lugar, Luciano, nós vamos ampliar a Operação Carro-Pipa. Eu autorizei o exército brasileiro a contratar mais 906 carro-PIPA que vão se juntar aos 4.082. Que já estão levando água para a população do Nordeste e do Norte de Minas Gerais. Esta é, com certeza, Luciano, a maior operação carro-pipa já feita no nosso país em todos os tempos. Também repassamos recursos para os estados, que já contrataram mais de 2 mil carros-pipa. Todo esse esforço, Luciano, é porque a nossa maior preocupação é garantir água para o consumo das famílias. A senhora tem outras novidades, presidenta? Tenho sim, Luciano. Nós vamos prorrogar por dois meses o Bolsa Estiagem, pagando mais duas parcelas de R$ 80. Reais. Veja só, cada uma das famílias beneficiadas com o Bolsa Estiagem vai receber no total não mais R$ reais, mas R$ 560. Reais. Esta renda que transferimos com o Bolsa Estiagem. É para muitas famílias, Luciano, a única alternativa para não passar fome, porque sem a produção agrícola, elas não têm o que comer e nem o que vender no mercado. E os agricultores que recebem o Garantia Safra, Presidenta? Também para esses agricultores, o governo federal vai pagar mais duas parcelas de R$ 136,00 por conta do prolongamento da seca. Ou seja, além do valor do Garantia Safra de R$ 680,00. Eles vão receber duas parcelas de R$ 136,00 a mais, totalizando R$ 272,00, que serão bancados exclusivamente pelo governo federal. Veja você, Luciano, com mais dois meses de bolsa e estiagem e dois meses do Garantia Safra, nós estamos garantindo renda para um milhão e meio de famílias que vivem no semiárido. Tem mais uma medida importante, Luciano. Nós prorrogamos. Até fevereiro de 2013, a venda de milho a é um preço bem menor que o do mercado, para os pequenos agricultores. E vamos melhorar também o sistema de distribuição para que o milho mais barato chegue a quem mais precisa. Presidenta, mas a prevenção contra a seca também se faz com obras estruturantes, não é mesmo? É verdade, Luciano. Por isso, nós estamos investindo pesado em obras que vão dar soluções definitivas para a falta d'água na região do Semiárido. Algumas obras já estão concluídas, outras estão em andamento. Obras como o Eixão das Águas, as barragens do Missi e do Riacho da Serra, no Ceará, estão reforçando o abastecimento de água na região. Tem também, Luciana, a Doutora do Pajeú, a Doutora do Agreste, lá em Pernambuco, as vertentes litorâneas na Paraíba, a barragem do Atalaia, no sul do Piauí, o Sistema Adutor Alto Oeste no Rio Grande do Norte e o Canal do Sertão Alagoano lá em Alagoas. Não sei se você sabe, Luciano, mas nesta sexta-feira eu vou lá em Guanambi, na Bahia, inaugurar a Adutora do Algodão, que vai levar água do São Francisco para 140 mil pessoas. Obras como essas e como as obras da transposição do Rio São Francisco preparam o semiárido para enfrentar em melhores condições as próximas estiagens. Luciano, eu também vou me encontrar com todos os governadores do Nordeste em Salvador para discutir a situação da estiagem e reafirmar minha decisão de tomar todas as medidas necessárias para amparar o nosso povo guerreiro e batalhador que está sofrendo muito com a seca. Presidenta, nós temos que terminar o programa porque o nosso tempo chegou ao fim. Obrigado por mais esse café. Olha, Luciano, eu agradeço muito a sua companhia e a dos nossos ouvintes aqui no Café. Até a semana que vem, Luciano. Você que nos ouve pode acessar este programa na internet. O endereço é www.café.ebc.com.br. Nós voltamos na próxima segunda-feira. Até lá. Café com a Presidenta.